perguntas sobre o bebê real são as mais variadas. A data do nascimento, se vai ser menino ou menina, e até a cor Traz do aqui. cabelo. As lojas ainda oferecem De novo. namorado ou até namorada do bebê real. A idade da sua primeira balada. Traz aqui, cachorrinho. A universidade que o herdeiro vai cursar. Eita! Nascer nos dias 13 ou 14 Vai lá. Se for menino, vai se chamar James. E se for menina, vai receber o nome da avó, Diana. Resta saber agora se os palpites estão certos.